Ela veio como se fosse uma poesia de algum pensamento, e ela foi vindo, e cada vez mais, e a melodia parecia que estava pronta. E aí eu fui escrevendo, e quando veio, ela estava finalizada. A música pela música, assim. Eu acho que a música ela tem que prender a gente. E essa música ela prende até o fim porque tu quer saber o que que tá acontecendo. Ela tem um apelo bem radiofônico. Entenda isso como bom ou ruim. E ela tem alguma coisa assim de confusão dentro dela. Quando eu não sabia o nome dela, eu chamava essa música de choro, porque ela era muito triste assim, muito muito para baixo, porque ela, apesar de ela ser bonitinha e tal, ela conta uma coisa que não é legal, que é a história de alguém que gosta de alguém e sabe que não dá certo e tem certeza disso e quer que a pessoa vá embora, que a pessoa suma. Mas no fim, assim, das contas, na última palavra, na última frase, ela quer que a pessoa não vá. Ela quer que a pessoa fique. Na música, a cantora pede para a pessoa, para o amor platônico dela, digamos assim, deixá-la. Porque você não decide me deixar. Essa música lembra, pode ser imaginada como se a pessoa, como se a pessoa que escreveu a música estivesse num local sozinha, talvez tentando passar para o papel esses sentimentos. Quanto tempo o vento levaria para fazer o movimento de trazer você aqui? Quanto pensamento passaria até você admitir? Muito interessante esse por que você não vai de uma vez e depois por que você não fica, né? Então a gente não vê que a pessoa está bem indecisa. Achei legal esse lance, contradizendo com o arranjo, que tem partes com a dinâmica da música bem baixa e com partes com sangue no olho. Ela veio do nada, ela não foi intencional, ela não teve o objetivo de chegar em alguém ou ser para alguém, como a maioria das músicas é. Esse tema, o tema da paixão, do amor, essa briga que a gente tem eterna com essas questões amorosas, digamos assim, e o jeito que a trilha foi composta, não só a música em si, a sequência de acordes, mas como o arranjo casou muito bem, então me faz de fato sentir o que a letra quer dizer, né? Normalmente eu trabalho bastante a pré-produção antes de tudo. Então eu sento com o artista, vejo qual intenção ele quer dar com a música, onde ele quer chegar, qual o formato que ele quer fazer, e baseado nisso eu começo a trabalhar arranjos. Do seu jeito de olhar, pena que só dure alguns Eu segundos ouço e eu muita sei que coisa, tem que mas eu voltar. gosto de ouvir coisas diferentes, assim, talvez não tão Quanto diferentes, tempo mas eu eu gosto percorreria até o de prestar exato atenção momento em em que te como via são as naquele estruturas das lugar? letras e quando Quanto tem refrão, quando não gostaria pra tem, o eu que pode mudar vir aquilo depois, que como é que eu poderia fazer uma aconteceu coisa que nunca foi feita. lá? E também mexer um pouco com sonoridades e tal, e criar arranjos também é uma coisa nova. Então isso também é legal de pensar. E eu acho que é isso, eu presto atenção no que eu escuto e eu acabo retirando alguma coisa disso para quando eu for compor. Existem teóricos que dizem
que a música por si só não diz nada, né? Assim, as melodias, os acordes, as coisas não diriam nada. Ela só diz coisas musicais. É, tem gente que diz que não, né? Que determinadas formas de fazer música te representam algum sentimento, alguma coisa. Pensando dessa forma, eu gostei muito. Acho que tem o casamento esse, eu acho que foi ótimo. A gente se reúne, começa a ensaiar, vê o que funciona, vê o que não funciona. Ah, aqui, quem sabe, vamos fazer tal coisa. Quem sabe a gente adiciona uma parte, essa parte da letra não tá legal, essa melodia não tá legal, vamos mudar. Os meus colegas viram, assim, a minha reação. Eu tava boba, assim, porque eu nunca imaginei que uma música minha pudesse ser algo tão grande e pudesse falar tanto só com a questão do som dela, com a questão dos instrumentos dela e de tudo, todo o arranjo que foi criado em cima. Ela ficou linda, ela ficou incrível. Eu nunca esperava, não tinha ideia nenhuma, nenhuma noção de como ela seria. E ela virou aquilo e foi lindo, assim. Lindo, foi emocionante, assim. Yeah.
entender alguma coisa, entende? Ficou uma bosta, né? Porque eu achei que ficou muito legal mesmo aquele solo de guitarra no meio. Muito bom. Caralho.